Olá pessoal, tudo bom? Hoje a gente vai falar de um assunto bem curioso que muitas vezes nos perguntam para nós oceanógrafos, que é marés. Bom, essa oscilação de subida e descida do nível do mar, que acontece várias vezes por dia, tem variações de amplitude ao longo dos meses também, né, é gerada pela força gravitacional entre a Terra, principalmente a Lua, Sol e alguns outros planetas também. Agora vamos pensar um pouquinho como que funciona essa interação gravitacional entre a Terra, a Lua e o Sol. Temos aqui a Terra, a Lua bem próxima dela, e a força gravitacional da Lua exercendo sobre as águas dos oceanos faz com que ela se aproxime da Lua, gerando uma maré alta desse lado da Terra. Por um efeito gerado pela diferença da força gravitacional na região mais próxima, no centro ou do outro lado da Terra, gera também um efeito de maré alta do outro lado. Assim, caso tenhamos apenas oceanos na Terra, teríamos dois locais com marés altas e dois locais com marés baixas ao mesmo tempo. Como a Terra gira, essa posição da maré alta e da maré baixa alteram ao longo do tempo. Então, um momento, um ponto da Terra está olhando para a Lua, enquanto o outro para o outro lado, e isso vai variando ao longo do dia. Uma curiosidade é que, como a Lua também gira em torno da Terra e na mesma direção que a própria rotação da Terra, o horário que acontece a maré alta e a maré baixa na Terra varia um pouquinho cada dia. Agora vamos colocar o Sol também nessa brincadeira. Ele, mesmo estando bem mais distante do que a Lua, pelo tamanho, pela sua massa, acaba influenciando também nas marés. Quando os três estão alinhados, a Terra, a Lua e o Sol, a força gravitacional do Sol se soma à da Lua, fazendo com que nós tenhamos marés com amplitudes maiores nesses momentos. Isso ocorre tanto na Lua Nova, que é quando a Lua está entre o Sol e a Terra, como também na Lua Cheia, quando ela está do outro lado. Quando ela está tanto na fase crescente como na fase minguante, que seriam quando a Lua está a 90 graus da Terra em relação ao Sol, nós temos que o Sol acaba amenizando o efeito das marés das luas. Essa diferença entre a maré quando a Lua está nessas posições ou alinhada com a Terra é o que chamamos da diferença de sizígia e quadratura. Agora vamos para algumas curiosidades. Como eu falei, isso que eu mostrei funcionaria muito bem caso tivéssemos apenas oceanos e não tivéssemos Terra. Porém, como temos os continentes e aliado também com fenômenos ligados a rotação da Terra, que chamamos de efeito de Coriolis, as águas não se deslocam de forma homogênea através do globo durante as fases da maré, fazendo com que alguns pontos praticamente não tenham oscilação de maré, porém, em outros temos oscilações ampliadas. Por exemplo, no Brasil, na região de Rio Grande, as marés praticamente são nulas. Em compensação, na região do Maranhão, em São Luís, por exemplo, temos amplitudes de maré de até 8 metros. E chegamos a pontos extremos, como na Escócia, que essa variação de maré entre o momento de maré alta e maré baixa chega a 17 metros. É bastante coisa. Outra curiosidade é que essa atração gravitacional não influencia apenas os oceanos, mas temos também marés na atmosfera, como também temos marés terrestres. Então, o nosso solo, ele se eleva um pouquinho e desce um pouquinho duas vezes ao dia também. Outro ponto que às vezes gera confusão é a maré meteorológica. Nesse caso, as elevações de subida e descida do nível do mar não são geradas pelos astros nem pela força gravitacional, e sim por efeito dos ventos sobre os oceanos. Mas isso é um assunto para uma aula específica sobre isso. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Qualquer dúvida, deixe nos comentários ou entre em contato conosco.
Muito obrigado, até a próxima.